Leitura da carta de Tiago 2, de 14 a 18. Meus irmãos, que adianta alguém dizer que tem fé, quando não a põe em prática? A fé seria então capaz de salvá-lo? Imaginai que um irmão ou uma irmã não tem o que vestir e lhe falta a comida de cada dia. Se então alguém vos disser, ide em paz e aquecei-vos, comei à vontade sem lhe dar o necessário para o corpo, que adiantaria isso? Assim também a fé, se não se traduz em obra, por si só está morta. Em compensação, alguém poderia dizer: tu tens a fé e eu tenho a prática. Tu mostra-me a tua fé sem obras, que eu te mostraria a minha fé pelas obras. Palavra do Senhor, graças a Deus.